importância da cúpula dos povos, ela vem contemplar o direito de fala, de voz dos povos indígenas, dessa diversidade brasileira que o povo brasileiro, a nação não indígena, não reconhece, não conhece. Então aqui, essa presença hoje, ela permite a contemplação dessas identidades, dessa diversidade, porque nós não somos índios, nós somos etnias. Cada um tem a sua própria língua, a sua própria cultura, a sua diversidade, a sua especificidade cultural. Então, assim, índio é trazer tudo para uma coisa só. Então, o indígena seria como uma coisa só. Não, nós somos etnias, somos diversidade. E essa diversidade, cada um tem a sua cultura e tem seus desejos, seus anseios por um planeta melhor. Estamos aqui para contribuir, trazer as nossas ideias, a nossa cultura, as nossas experiências de ancestrais para trazer para os governantes e mostrar: ó, nós estamos aqui, nós temos experiências para poder mudar esse planeta ou melhorar pelo menos.